Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá para o vídeo de hoje, para completar a coleção Frutinha. Quem viu o último vídeo que eu fiz, os lacinhos com esse abacate, gente, com as frutinhas, né? Então, agora estou completando, fiz essa tiara. E o pomponzinho, eu estou sempre reformulando, modificando. Porque essa tiara que leva o pompom é um sucesso. Me diz aí se você também acha ela um sucesso. Porque aqui, ó, toda vez que a gente traz ela com novidades, ela é super bem aceita. Coloquei a etiquetinha da Infinita, a de couro. E olha que linda. Essa daqui é de moranguinho. Tô usando a tiara da Sandin. E usei a fita da Sinimbu para poder encapar o arquinho. Gente, e fiz a de uvinha. Olha isso. E ficou levíssima e super confortável, tá? Amei esse modelo, já tô trazendo aqui para dividir com vocês. E agora nós vamos fazer a do limão. Vamos fazer do limão a limonada? Não. Vamos fazer do limão uma tiara maravilhosa. Então, se você está chegando agora no canal, bem-vinda, bem-vindo. E se você está aqui, mais uma dica, um super beijo. Obrigado por estar sempre acompanhando. Então, ó, já deixa o seu joinha e compartilha esse vídeo se você gostar. Vou usar três limões, tá? Três limões, porque ele tá bem pequenininho. Tá menor que o abacate. Esses apliques que eu trabalhei aqui, ele é da Tedesco, e eu vou deixar o link dela na descrição para quem quiser ir lá, está acompanhando e encomendando, conhecer o trabalho dela, né? Que é maravilhoso. Então, aqui eu tô usando três apliques, a tiarinha já está encapada, prontinha para ir trabalhar. A fita número 2, a mesma que eu encapei, eu tô com a verde, porque todas as frutinhas têm folha verde, ó, 24 centímetros, para fazer esse lacinho ali, um pedacinho para fazer o acabamento no meio. A etiquetinha da Infinita de couro, que tem colorida, e o pomponzinho, gente, esse pompom aqui. É um pomponzinho de 10 milímetros. Eu vou usar precisamente aqui 70 pomponzinhos, tá? 70 pomponzinhos, sendo que 16 serão do verde. Eu coloco, se vocês observarem, já vou ir montando para vocês verem. Então, aqui, ó, eu pego nessa parte, dou dois dedos. Para ficar atrás da orelha e subir, não pegar e não incomodar a parte de trás da orelha. Eu deixo esse espaço aqui, ó. E vamos começar colocando de dois em dois, ó. Deixa eu virar, que a visão fica melhor. Então, ó, aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui nesse caso dessa tiara aqui, três cremes, três fileiras, que vão totalizar seis. Vai colocando e apertando, tá? Nessa parte que eu já coloco a etiquetinha, ó. Ali. E agora eu coloco aqui a fileira do verde. Gente, eu acho que vai ficar lindo, hein? Eu visualizei isso daqui pronta. Falei, peraí, que eu quero fazer ela nessa cor. Ainda tenho a laranja ali para fazer. Ainda tenho a melancia, a maçã, tá? E eu vou fazer verão, pé de fruta,
pede com bastante tendência, né? Então, ó, isso aqui eu vou ir fazendo até no final, mas agora eu já vou adiantar o vídeo. Então, ó, fiz isso aqui, agora eu vou levar isso até aqui no final, já volto. E prontinho, meninas, olha que eu fui até o final fazendo, e agora nós vamos fazer o lacinho. Então, eu vou pegar esse pedacinho da fita, vou dobrar o meio, tá? Marcar aqui um pouquinho, e aqui eu vou trazer assim e assim, gente, desse jeitinho aqui. Aí eu abro, passo um pouquinho de cola quente aqui dentro, tá? Ó. Agora eu vou virar e vou passar cola quente aqui. Aí eu pego outra fita e vou rodar, ó, sem apertar. Tiro o excesso de cola, passo cola quente aqui. Vou selar aqui. Agora eu vou virar aqui na ponta. E eu corto desse jeito aqui, ó, tá? Ali. Ficando assim. Desse jeitinho aqui. Aí vamos selar agora as pontinhas. Tem que dar etiqueta, tá? Eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí venho aqui, passo cola e coloco lá assim, tá? Desse jeitinho aqui. Agora nós vamos colocar os limões, ó. Aí eu vou botar assim. Então, eu viro, não coloco filtro. Por quê? Porque ele já vai colar no pompom. Pompom é igual o filtro, tá? Então, é um aplique levinho. Não precisa de filtro, não, tá, gente? Vou colocar nessa posição assim. Agora eu vou virar, fazer o mesmo aqui. Colocar novamente nessa posição, Lili, que valor, gente? Uma tiara dessa aqui dá para vender a R$ 28, tá? Um ótimo preço. Ela tá linda. Ela leva pompom. Ela tá com acabamento. Olha, isso aqui eu falei que ia ficar lindo. Eu falei que ia ficar lindo. Eu visualizei essa tiara e achei maravilhosa. Ó, acabamento, tá? Maravilhoso. Pomponzinho, fita, aplique. Vai na fé, gente. A gente tem que valorizar. Isso aqui é um acessório de luxo. Hoje, com R$ 28, você não compra nenhuma blusa. Você pode observar que tem pessoas que falam assim, ah, mas as pessoas não valorizam, ela quer pagar barato. Você compra roupa de criança barato? Você não compra. Você não acha. Infantil é mais caro que adulto. Então, se valorize, tá? Coloca o preço, paga quem pode, tá bom? Ah, mas o meu cliente, a minha cliente não quer pagar. Vai em busca de cliente que pague. Se ela não paga o valor que você cobra, é porque ela não está preparada para ser sua cliente. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima dica.